4, 3, 2, 1. Como vai você? Ainda estou aqui, quase morto de saudade. Vou tentando resistir. Como vai você? Ainda estou aqui, vou remando contra o vento, vou tentando ser feliz. Mas eu te amo, amo. Tô sofrendo, tô vivendo por viver, mas eu te tirar de mim esse amor que me tortura, que me deixa louco, que machuca assim. Tô sofrendo aqui sozinho, vendo da vidraça a solidão da lua, morto de saudade sua, morto de saudade sua. Como vai você? Ainda estou aqui, vou remando contra o vento, vou tentando ser feliz, mas eu te amo. Esse amor que me tortura, que me deixa louco, que machuca assim. Tô sofrendo aqui sozinho, vendo da vidraça a solidão da lua, morto de saudade sua, morto de saudade sua, morto de saudade. Zero, um, dois, três, quatro, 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 zero. A sequência que eu estou fazendo agora é a sequência que tem na estrofe da canção. Então eu vou acostumar a minha mão a fazê-lo com confiança. Mas eu ainda não tenho controle, é um treino.
não tenho confiança, porque não estou ainda apto para tocar a canção. Esse exercício é muito bom para isso. Estou repetindo. Faça 20 vezes, ou quantas vezes puder. Tenha paciência e treinamento. Ainda mais que tem uma pestana nos acordes aqui, ó, na sequência. Preciso de bastante treino. Dando um toque para verificar se está saindo som. Saindo som, é que estou com a pegada boa. Faça mais vezes. Usando o rasqueado X, duas sequências para cada um, eu vou fazer a contagem alta da batida para me ajudar a coordenar a troca de um acorde para o outro. É importantíssima essa contagem alta. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. De novo. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Vamos repetir. 0, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Você está treinando sua coordenação motora. 0, 0, 0. É importante esse treino de repetição. Agora eu vou usar a sequência que acontece no refrão. Mi maior, Mi Fá sétima, Lá, Si sétima, Mi maior, Dó sustenido menor, Lá maior, Si sétima. Procure falar o nome das notas. Depois você costuma falar o nome do acorde, porque nota, ou é Mi, de novo Mi, Mi, mas Lá, Lá, Si, Mi, Dó sustenido, Lá, Si, sustenido, Mi. Vou falar o nome do acorde, Mi maior com a sétima menor, Lá maior, Si com a sétima, Mi maior, Dó sustenido menor, Lá maior, Si maior com a sétima. Então, vai acostumando a falar nome. Então, novamente, Mi, Mi sétima, Lá, Si sétima, Mi, Dó sustenido menor, Lá maior, Si com a sétima, Mi maior. E vou acostumando. Começando essa repetição, é importante para acostumar com acordes. Não tenha preguiça de treinar, faz parte para quem quer aprender instrumento. Qualquer instrumento tem que haver repetição, dedicação. Usando o rasqueado X, um tempo para cada acorde. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Ok? De novo, Mi maior. 1, 2, 3, 4, 7. Lá maior. Sim. 1, 2, 3, 4, 7. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0.
1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente vou fazer sem falar. Faça devagar, não é preciso fazer rápido. Use uma velocidade que você aguente a troca de segurança.